gente vai invadir o Forte Fundo a pé. Eu nunca tinha visto tanta polícia reunida. Melhor invasão do Forte Fundo que eu já fiz na minha vida. Todo mundo atira no tanque! Beleza, morcegada nossa, League of Shadows! Sejam muito bem-vindos, galera, ao nosso vídeo aqui de GTA rolezinho, finalmente com aquela Nerf gigante. E aí, vocês apoiaram bastante o videozinho da Nerf lá? Então, seguinte, nós vamos fazer, tipo, três rolezinhos. Não hoje, tá? Mas, tipo, eu tô dizendo três vídeos. Vocês terão três vídeos nos próximos dias. O primeiro é esse, com aquela minigun futurística. Depois nós vamos fazer, então, com a outra, que é a Arauto da vida lá, da morte, não lembro o nome. E depois nós vamos fazer também, então, aquela que dá impulso. A menorzinha que vocês tanto gostaram. E eu tô com a galera aqui, velho. Ops. Ops. Eu tô com a galera aqui, já todo mundo preparadíssimo. E eles estão no Discord. Fala aí, morcegada, beleza? Salve, galera. Olha os glu-glufes, só os pirumas. Então, galera, o que eles têm que fazer no vídeo, se eles curtiram o vídeo? Dá like, compartilha! Exatamente, galera. Ó, então é isso aí. Pra você virar morcego, se inscreve no canal, ativa o sininho e faça parte da nossa família Lofts, a família da League of Shadows. Tipo, gosta do canal e tudo mais, já deixa o likezão show. E também quer fazer parte do clube da morcegada, o seja membro tá aí embaixo, mas chega de papo, olha só. Então, galera, cadê as Nerf de vocês, meus queridos, que eu não tô vendo? Vixe! Ó, galera, vamos fazer uma linha aqui, ó. Faz uma linha, todo mundo, fica aqui, ó. Um do lado do outro, em cima das faixas aqui, ó. Um do lado do outro, rapidão, filho. Ah, rapaz, tem altos aliens aqui. Sem empurrar, Lazão. Empurra não, fi. Aqui, ó. Já vou pegar aqui sem atirar, hein. Olha só, rapaz. Mas vocês... que é isso, hein? Que é isso? Agora todo mundo atira pra frente. Vai. Meu Deus. Ah, eu quero ver muito laser. Vai. Vai. Não, parou, parou, parou de atirar. Para todo mundo de atirar. Eu não tô conseguindo enxergar esse negócio dele. Tá bugando. Então... Vixe. Ó, quando eu falar já, hein. Atira pra frente, vai. Deixa eu ver. Ó o tanto de ler. Vamos ver se eu consigo passar na frente e tanto tomar bala. Atira. Agora, morrerei. Nossa! Ó, o Venerro, você tá banido, tá? Você tá banido porque não pode matar a gente. Beleza, galera. Ó, todo mundo aí, volta pro caminhão. Eu tô voltando. Pera aí, menino, eu tô voltando. Espera aí, seu Lazare. Todo mundo é pra entrar no caminhão aí, entendeu? Pode deixar aí, ó. Enquanto o pessoal deixa o like. Deixa o like aí, velho, enquanto todo mundo se arruma, se aprojeita no caminhão. Quem tá sem caminhão aí, quem não é motorista, faz o seguinte, vem comigo, todo mundo. Quem tá de carona, vem comigo, sem exceção. Não interessa onde você esteja, vem. Venha. Todo mundo pra cá. Todo mundo... Opa, sobe no caminhão pelo capô aqui, vai. Eu quero ver todo mundo na caçamba. Mas sem arma na mão, vai. Sem arma. Que porcaria, eu caí de novo, mano. Tá de sacanagem. Vai, todo mundo. Sem exceção, sem arma na mão. Bora, acelera, tio. Pode acelerar. Ó, vai pra ter uma lojinha aí de frente, cara. Bora assaltar essa lojinha com Nerf, vamos. Começou nosso rolezinho, vai, acelera aí. Cadê o dono do caminhão? Ô, Uber. Ó, não tem ninguém pilotando esse caminhão aqui, velho. Tamo tirando, mano. Vai lá, Veneu. Pilota pra nós, vamos. Vai lá. Vamos assaltar de Nerf, mano. Assaltos de Nerf aqui. Agora todo mundo pode tirar Nerf, mas não atira, não. Só coloca ela pra fora. Deixa eu ver o tamanho das Nerf de vocês. Vamos ver. Ufa, o tamanho dessa Nerf. Cara, o nome dela eu sempre esqueci. É o Destruidor de Lares. Beleza. Olha o tamanho, fi. Beleza, estamos chegando então. Na primeira lojinha. Fica, ó, lado de... É, pode seguir aí. Vira à direita e vai estar tudo show. Ó, os outros ali, ó. Os outros Ubers vão ficar de... Da Totó não, fi. Cadê a lojinha? Chegou na lojinha, todo mundo fora. Pula todo mundo pra fora, vamos. Ihu. Vamos lá, assaltou. Assaltou de Nerf. Iha. Ó, mas não mata o cara não, velho. Não mata o cara não. Só atira em volta. Bora aí, amigão. Vamos, amigão. Passa aí, filho. Tamo de Nerf. Oh, não passa na frente do tiro não, mano. Caramba, tinha de laser no cara, velho, coitado. No, mas quem foi que matou o coitado, velho? Ô, oh, pera aí, que aquela grana ali é minha, velho. Cara, olha o tanto de laser, mano. É muito louco. Beleza, agora chegou a polícia. Vai, todo mundo contra a polícia agora. Essa nerfzinha aqui é show, filho. Vai tirando.
Rapaz. Vamos lá. Vai, vamos tentar pegar 5 estrelas, galera. Tem um policial vindo ali? Não, não é. É um player. Achei que era um policial. Quase tomou. Ihu, explodiu. E galera, vocês estão percebendo que toda vez que eu faço rolezinho com, sei lá, com um veículo, com, sei lá, que atira com essa arminha e fica bugado. Rapaz, que cara tá correndo ali, velho? Pronto, novembro azul. Ó os helicópteros. Bora. Boa, garoto. Boa, garoto. Galera, todo mundo agora, sobe no caminhão de novo. Eu quero ver o seguinte agora, mano. Aqui. Vamos, quem vai pilotar? O Venerro vai pilotar de novo? Beleza. Vamos todo mundo lá atrás. Venerro, já pode levar a gente pra ponte Fort Zancudo. Porque é o seguinte, minigun. Pera aí, deixa eu subir, rapaz. Ó, quem não tem o carro aí, pega carona com os outros. Bora, pode pilotar aí, mano. Ihu! Vamos lá pra ponte. E é o seguinte, saiu um vídeo das nerfs contra os tanques do Fort Zancudo. O que que é isso, gente? Eu tô caindo aqui. Entendeu? Se você não assistiu o vídeo, vai aparecer agora na cabeça. Eu fiquei pra trás, velho. Meu Deus, para aí. Não morri. Enfim, assiste lá o vídeo da Nerf vs Tank e a gente vai fazer isso agora. Ô, beleza, ó. Eu vou com o Pedrinho aí. Calma aí, Pedrinho. Tô chegando. Ô, Venerro, pode ir pra aquela montanha lá do Fort Zancudo, cara. Não tem problema. Naquela montanhazinha antes de a gente invadir. Ah, meu Deus do céu. O que tá acontecendo aqui, Berg? Ai, ai. Posso? Acelera, vai. Pode ir. Ihu, acelera, amigo. Não, morreu! Não! Muito bem. tá difícil, tá difícil. Galera, quem conseguir ir, vai direto. Pode pegar o carro aleatório aí de NPC. Vamos pra lá. Todo mundo pra aquele morrinho. Meu Deus, galera, eu nunca vi tanta polícia. Eu nunca tinha visto tanta polícia reunida. Nossa, fio! É o rolezinho da polícia corrupta 2019, mano. Meia nossa! Vou pegar os veículos da polícia aqui, ô safado, o alien. Vamos. Ai. Ai. Dá ré. Entra. Boa, garoto. Entra aqui, amigão. Vem, tucano. Nossa, tucano purinho mesmo. Mano, esse carro da polícia é sensacional, velho. Ele tá sem roda e o bicho corre um absurdo ainda, mano. E não é difícil dirigir ele, não. Claro que ele não tá totalmente... Ai, totalmente sem roda. Ai. Mas ele tá com... Tá meio sem. Vambora. Mano, olha esse tucano. Parece um urubu, mano. Muda esse nome para urubu, velho. Tá igualzinho. Olha lá. Ué. Ah, rapaz. Você achou que não? Sabe cortar caminho aqui o Joe, mano. Mano, o para-choque da polícia tá como, mano? Ai, furaram o outro pneu. Jesus amado. Ah, cara. A gente precisa de um carro novo, hein? Ô, policinha do mal. Ah. Desce. Ô, garoto. Saltou. Beleza. E aí, galera, vocês estão indo lá pra lá? Ó, tem um caminhão lá na frente que eu tô vendo, hein? Vamos ver se a gente consegue alcançar aquele caminhão. Sim, não precisa esperar a gente, pode continuar acelerando. Espera a gente naquele morrinho. Mas se eu conseguir chegar até vocês, a gente tenta subir no caminhão. Ah, tem um caminhão aqui. Vamos dar o jet. Meu Deus. Ai, isso. Boa. Vai. Ó, beleza. Vamos subir no caminhão. Vai. Bora. Dá cobertura quem puder. Vamos. Entrou, acelerou. Entrou, todo mundo acelerou. Vai, moleque. Anda logo, lazarento. Vamos. Vou dar cobertura pra vocês aqui. Isso, vai passando. Não! O polícia passou na frente. Vai, acelera o caminhão, velho. Já deu. Acelera. Nossa, velho. Tadinho do polícia, mano. Matamos ele. Tá, deixa eu colocar um coletezinho aqui, ó. Porque é saco como é que tá a minha vida, né? Olha lá, acelerou, filho. Olha o meu nariz, mano. Quem foi? Gostaria de dar um ban quem acertou meu nariz, velho. Lazareto. Olha lá. Sem bater um no outro, time. Vamos. Pô, ainda deu boa ter parado lá. Todo mundo entrou. Parece que todo mundo morreu ao mesmo tempo e todo mundo subiu ao mesmo tempo. Galera, quem ficou pra trás pega carro de NPC e vai. Não, mano. Não faz isso, não. Ô, velho. O cara e nosso amigo aqui voou, velho. Que isso, meu cara? Abandonou o carro. Ô, raposa. Largou o caminhão, mano. Ah, tá pegando fogo, bicho. Corre todo mundo. Vai, pega o carro da polícia aqui. É o carro da polícia. Não precisa explodir, só pegar. Porque... Olha, rapaz. Tirou da mão, hein. Bora, acelerou. Tá pegando fogo também, velho. Mano, essas nerfs aqui tá tudo... tá cheio de bala, mano. Rapaz, e se a gente explodir isso aqui agora, ó? Oh! O carro explodiu, acertou minha nuca, mano. Se acertar aquele carrinho ali, o que acontece? Que acho que tá rolando, mano? O personagem tá doido.
Olha lá, velho. Meu personagem tá loucão, velho. Nossa, não usem drogas. Ó, vou esperar esses caras da 12 passar. Galera, pega o carro qualquer um e vamos. Vem, Chumbiro, entra aqui. Entra aqui. Vem, Borracha. Tem vaga aqui. Que isso, velho? Mataram o Borracha, tadinho. Corri. Nossa. Tio, brother, vem, Nep. Vem, Nep. Vem, Alien Roxo. Do outro lado. Tem um helicóptero caindo, só que tava bugando. Boa, vamos. Ai, tomei uns tiros. Beleza, galera, estamos chegando na montanha. Ihuuu. Ó como é, ó o estado do meu carro, mano. Mas a gente não para, não, mano. Aí, ó. Aqui é piloto de fuga, mano. A roda e tudo aqui. Beleza. Show, galera. Vamos esperar todo mundo aqui agora. Que isso, mano? Ó a polícia que subiu aqui, mas tá muito corajosa. Show. Cuidado pra não atropelar os amigos aí, ô Pedrinho. Vem, galera. Tô esperando vocês. Venham logo. A gente vai fazer o seguinte, galera. Quando todo mundo estiver aqui, a gente vai invadir o Forte Zancudo a pé, velho. Ai, ai. Tô tomando bala aqui. A pé, mano. A pé. Tem noção disso? Um monte de galera de Nerf invadindo o Forte Zancudo. Aí vai ser demais. Vai ser loucura. Enquanto isso, não deixa as polícias subir, não. Mete bala. Finge que eles são zumbis. Porque, na verdade... Ai... Na verdade, lembre-se, são todos corruptos. Então, corrupto a gente trata assim, ó. Bora, só que eu não vou atirar também, porque muito minha bala tá acabando. Gente! Faça um 360, que as polícias estão subindo aqui, mano. Bora, tá faltando esse brother aqui, tá faltando esse brother aqui, tá faltando o Guilherme. Beleza, vamos, galera. Galera, vamos começar. Todo mundo, chega perto de mim aqui, com a minigun, com a Nerf minigun. Minha, nossa. Quem não tá perto, não tem problema, pode começar a descer. Mas desce por aqui, ó. Vambora, mano. Bando de nervicinho. Invadindo o Forte Zancudo. Naquela delícia. Um personagem desse engraçado, né? Parece que a Nerf é pesada, tá ligado? Sabe quando vocês estão quase caindo, você segura o negócio. Oh, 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 oh. Eles descem meio assim, mano. Muito... Uma parcela de quem tá comigo protege as nossas costas. E em contrapartida, outra parcela, junto comigo, vai proteger a frente. Dessa forma, a gente faz uma proteção total e a gente não toma bala de ninguém. A gente fica vivão. Cuidar pra não acertar. Isso, boa! Isso mesmo. Ih, só vai, filho. Vamos invadir a pé. Ó, tirem a arma pra correr mais rápido agora. Só pra andar mais rápido, bora. Ó, vou atirar naqueles helicópteros ali. Não passa perto de mim não que eu tô atirando. Boa. Boa, boa, boa. Foi. Uhul. Correu. Oh, o Nep morreu. Correu, o Nep morreu. Até rimou. É, tá bom. Aí, galera. Tamo aqui no Forte Zancudo. Todo mundo tira a Nerf aí pra fora agora. Mostra o tamanho da Nerf pra... Até os aliens roxos aí, mano. Mostra o tamanho da nossa Nerf para os guardinhas. Vamos que vamos. Olha isso, galera. Para todo mundo aqui, junto comigo aqui, ó. Para um do lado do outro agora. Faz uma outra linha aqui, igual no início do vídeo. Bora, invadiu. Invadiu. Uhul. Sem atirar por enquanto. Senão vai acabar acertando os amigos. Quando vir viatura, vocês atiram. Nossa senhora, quase voei. Olha lá, velho. Invasão do Forte Zancudo, velho. Melhor invasão do Forte Zancudo que eu já fiz na minha vida. Isso aí, galera. Mete laser nessa galera. Essa polícia corrupta. Boa, passou. Não fica tão pertinho um do outro, não, galera. Que isso, velho? Os caras morrendo ali. Pedrinho matou todo mundo. Nossa, a galera morreu, mano. Como? Ó, tem viatura ali, ó. Meu Deus. O que que rolou? Bora. Continua. Vamos entrando. Tem tanque atrás? Tanque atrás! Todo mundo atira no tanque, velho! Todo mundo atira no tanque! Atira! Ai, de frente ele vai destruir nós, velho! Nossa! Ai, não deu, velho! Morremos! Tem que atirar na traseira, que tanque lazareto, velho! Meu Deus! Mas beleza, galera, espero que vocês tenham gostado do rolezinho de Nerf Minigun aqui. Com o objetivo é óbvio, né, que não adianta ficar tentando, que toda vez que a gente invadir, a gente vai ser explodido, né? Mas deu pra ter uma noção de quanto é da hora ver tantos players, tantos morcegos invadindo o Forte Zancudo. E falar em morcego, quer fazer parte da nossa família Lopes, da nossa família League of Shadows? Se inscreva no canal, ativa o sininho e se por que não, né, se você conseguir aí fazer parte do nosso clube da morcegada. Aí embaixo, tá vendo? Seja membro, clica lá. E receba benefícios exclusivos, tá bom? E compartilha esse vídeo com seus amigos que vocês quiserem aí e tudo mais, tá bom, galera? É nóis, deixa o likezão, 10 mil, tamo junto, sorria mais pra ti, com amor e busque seus objetivos! Fale de nós pros seus amigos, porque we are League of Shadows. E de mim, porque I'm Batman. Valeu, galera, tamo junto! Valeu, Batman! Tchau!